Ligado comigo neste preciso momento, neste CBC contra bom não vinha em perfeitas condições. Fabia a alça, nunca está ali por brincadeira, mas na papel muito sério, com muita responsabilidade. Para que lá, nunca avisa a gente se comanda bem na tela. Fabia, ora com uma papel sério, acabou com a gente. Não revela bons segredos a nível de Estado. E tudo que tem estado na passada na política ativa nacional de Guiné-Bissau e corrupções e coisas inéditas. Medo acaba na Guiné-Bissau. Medo acaba na Guiné-Bissau. Tudo que em que a cabeça pensa bem para o país, nessa cabeça aqui na Ria. A mim não revela fato que não revela ali aos nada de segundo que tem, mas não conta detalhadamente para cada quem fazer análise se encontrei corrupção ou não. Mas nunca por segundo coisas. Nunca pude segundo custos, nunca purificação na PAGC, apesar de aquilo ser assim, passado em amigos, mas facto na Itália. Bob, sou música, um bocadinho, Mário, música de Mário Babrém, é música que está chamando a atenção, e sou uma música, logo também de Finale, está chamando a atenção. Não revelamos tudo, a os na papel de coisas que dentes também de papel. Aquilo que a Camille e o Paulo não revela ali, a os. Partilha cópia, link, vou mandar meu companheiro falar de como nós estamos na ar neste preciso momento para ter tudo que é a atualidade política ativa nacional de Guiné-Bissau, questões de traição e corrupções que a OSS, mesmo que não fala para a EGC, é passado, mas vamos revelar tudo. Vou falar reto, mas bem. A boca toda fala de intenção.
Mais uma vez, dou renovado de muito boa noite para todos os ouvintes que estão ligados com nós de diferentes cantos do mundo e a boa que mora na Europa, a boa que mora no continente americano, asiático e ali no continente africano e Oceania também, aqueles que estão na alto mar neste preciso momento, ela acompanhando. Nona da Bossa, um forte abraço de dignidade e sempre notem a voz no coração. E minha irmã, para falar, no canal primeiro tempo, e aos não tem nenhuma coisa que não papia. Se calhar, mesmo para direto, cedo só 40 minutos, mas coisas de papia, tio. Coisas de papia, tio. Distância de tela, outros acham de comer, a mim, um correr, outros coisas não. Mas estou ocupado sempre, estou ocupado. Eu estava doente, mas gosto de estar melhor. Graças a Deus. Só para falar, Deus, obrigado. E saúde e doença, sempre eles que têm de junto. Minha irmã, aproveito e mando um forte abraço para a comunidade guineense residente nos Estados Unidos, concretamente na Boston, e somos aqueles que estão na Pensilvânia também. Um forte abraço, mano, praça. E Gualdino na Boston, Mamadou, mando-vos um forte abraço para a minha querida mãezinha, que é o Rica Gomes, a partir de Boston. Você tem um abraço eterno de dignidade. E que mando também um forte abraço para todos os partidos políticos na Guiné-Bissau, menos PTG, de Bochecanda, menos. E para falar, na revela factos contundentes e chocante e preocupante. Não vai buscar a verdade onde é que está. Se encontra na presidência da República, ou seja, se encontra e no Ministério do Interior, mas não revela factos contundentes e bomba para eles tudo acompanhando. E minha broda Mamadou, a língua de bola jovem, agora pouco manda bons abraços a partir de Boston, comunidade guineense também na Washington. Você tem um abraço eterno de dignidade, tudo bom que acompanha, somos aqueles da planta, uma região. Minha irmã está acompanhando a partir de Inglaterra, você tem um abraço, aqueles que estão na Suécia também, que estão ligados comigo, capo de mandar abraço para todo mundo neste preciso momento. Mas em Cana diz que se manda um forte abraço para o Presidente da República, General Márcio Sokoe Embaló, e para Brema Camará, futuro Primeiro-Ministro de Guiné-Bissau, doa quem doa, Brema não está lá. És ninguém que pode adiar, para que ninguém tenha medo de nada. Um forte abraço para o Brema Camará. Dona manda um forte abraço para Alberto Nambeia, presidente do PRS, Partido da Revolução Social, que acaba de se congresso no papel dele um bocado. Rápidas melhores para Alberto Nambeia. E dona manda um forte abraço também para minha colega ativista Domingos Simões Pereira, presidente cessante do PAGC, que na busca de terceiro mandato SIKA Democracia. Osni Santos. Minha irmã, você tem um abraço a partir de Inglaterra, um forte abraço no estúdio junto e todo mundo que me acompanha, não tem documentos que não vendem o papel dele aos. E para falar, para capir tempo, não vai rapidamente para o tema que não vim abordar. Primeiro, não no papel de Força Armada, digna de são. Sobretudo, Estado-Maior-General de Força Armada, vou chamar General Biagenantan, General Biagenantan, Pebil de Babinho, o que é que na papel. Um forte abraço para o Primeiro-Ministro de Guiné-Bissau, Engenheiro Nuno Gomes Nabian, certo, um abraço, Presidente de APU-PTGB, apesar que não capta muito bem, mas, enfim, cleca, motivo, não manda um forte abraço para o Nuno Gomes Nabian. E para falar, vou chamar o general Biagenantan, que todos os chefias militares, para mim, o que é que não revela ali aos, e que é possível. Militares têm que ter consciência, gente tem que pensar. Vou chamar o general Biagenantan, que todos os chefias militares, suma mulher, um croma, vice-chefe da maior, e todo mundo. Vou partilhar direto, assim para a gente saber o que é que não passa na Guiné-Bissau, nunca avisa a gente como anda bem ao público. E para falar, não no papel de Bochecandé, ministro do Interior, e que aos. A mim que está considerado como ministro do interior, a hora que eu falo ministro do interior, eu tenho um papel de coisa sério, mas seríssimo mesmo, um papel de coisa sério, vida de nação, não brincadeira com ela. Não havia papel também de polícia judiciária, comportamento de certos agentes de polícia judiciária e cá adequado. Outros na ponta, a partir de papel, a partir de capital, Bissau e Dias. Comportamento de certos polícias judiciárias, certos agentes de polícia judiciária e cá adequado na papel dele a osso.
Na papel também do Ministério da Educação de Guiné-Bissau, corrupção enorme está acontecendo com o Ministério da Educação. Não é bem papel do PAGC, que está nascendo da Catoma lá, Lalilo, e daqui é na papel de Congresso, que não é bem fácil no domingo, se nós pudermos ter candidata. Não é papel também de Congresso do PRS, Partido da Renovação Social, e de Presidência da República também. Não é bem papel desse, é sete pontos que nós temos, que não pode bem abordar, mas fica atento, toma nota de que aquilo não é papel, para que tenha dúvida de nada. A boca tem dúvida de qualquer coisa, faça comentário na companhia, ou se não, equipa técnica na companhia, qualquer coisa ela dá sinal rapidamente para olhar na tela. Para falar, sem sombra de dúvida, vou chamar o chefe da Armada-Geral Biagena Tanque, segundo homem. Primeiro homem na Guiné-Bissau, Umar Sissoko Embalo. Presidente da República, segundo, e General Biagena, terceiro, Iami. Nuno na Biangos, Castana lá, e nem vou chegar na Castana. Ninguém, a nós três só que está dizendo, que é que nasceu na Guiné-Bissau? Doa a quem doer, que é na papel viva voz. Minha irmãos, para falar de Força Armada, me se deixar ainda para ser o segundo ou terceiro questão que é na minha papel de Força Armada, para essa foronfaria que botou tudo de golpe em golpe, e fala que trua, para que me se comer dinheiro, e certos militares esquecem, é que abriu ainda. Está na criado um exército de ódio que amanhã, a hora que vem explodir, nunca sabe como aqui não explodir. Não é o papel desse, mas vou pera ainda um tocar na questão de polícia judiciária, assim que você fica mais bonito. Diretora-geral de polícia judiciária, doutora Tereza, ouvi muitíssimo bem que o adjunto, que Domingos Correia, vulgo Dó, bom vindrito. Comportamento de certo agentes de polícia judiciária na Guiné-Bissau é adequado. Uma vez que a nós não preocupa, não fala de como, não misti organizar a sociedade, setor judiciário, na papiana serve, setor judiciário, e deve ser o setor que mais organiza, lá é que a polícia tem corrupção. Apesar que, em outros partes do mundo, está falado, um bom polícia e bandido, um bom bandido e polícia. Mas na Guiné-Bissau, o que está acontecendo? É terrível, é terrível. Bom, o Bidrito, que é que na papiana? Por exemplo. A bota bem Guiné-Bissau, ou seja, boa vida na Guiné, se o telefone perde ou é furtado, se perde ou é furtado. A polícia judiciária de Guiné-Bissau não usou tecnologia de mais avançada. O telefone está perde, se o bairro contente com o telefone perde, o que é que deve fazer? Ela pediu o número, ela toma o número tudo. Ele fica como é que está localizado? Lógico que sim, está localizado. Onde é que o telefone está? Mesmo que leva dia, semana, está localizando. Se alguém tira cartão, está localizando onde é que o telefone está. Quem que não usar? Ora quer recuperar. A boca que expectativa de Kuma era devolver o telefone. O que é que a polícia judiciária está fazendo? Está acabando assim, telefone, bom telefone, de qualidade. Está fica quieto. Está falou, não colha. Mas, em dúvida. A boca acha que uma polícia judiciária, a tecnologia que ela não usa, ali na Guiné, de última geração, é que está localizando o telefone. Esse que não é assim é verdade. Tem um colega que vem de França recentemente e riba. Se o telefone perde, e vai contar com o telefone perde, automaticamente, o que é fazer polícia judiciária? E como é que olha o telefone? Eu falo, é que olha o telefone. Se o telefone, vou desculpar lá pela expressão, se o telefone é um telefone vagabundo, que não tem nada, lógico que sim, o baile, ela fala, olha, ou se não, ele ligou e devolveu. Está tentando localizar, bita o telefone, mas se o telefone é de qualidade, um iPhone, qualquer que seja modelo, tanto Samsung, ou seja, e iPhone, qualquer que seja telefone, basta um bom telefone, se perder, a babuca está devolvida. Minha irmã José Bari, a partir da região de Bafadá, você tem abraço, eu sou Aquiles de Sul, você tem abraço, empresário Fone de Assi, uma Diana de Humilde também, você tem abraço, fraterno de Guinendade, futuro deputado, e Cerco também, Moussa Vulgo Cerco, você tem abraço, estudo futuro deputado. Está no papel de polícia judiciária de Guiné-Bissau, comportamento de certos polícias judiciárias de Guiné-Bissau, eles recebem gente que está nesse, eles recebem gente que está nesse setor. De recuperar o telefone. A bota chega para conta da polícia judiciária, diga meu telefone para ele. Se é recuperado, se bom telefone, ela falou que perde no colhar. Está falando no colhar, ela fica quieto. Calma a minha opinião. Eu acho que uma, não pode continuar assim. Polícia judiciária lá em um lugar onde as coisas têm que organizar para lutar contra criminalidade, sobretudo contra corruptos, bandidos e bandidas que não têm na Guiné-Bissau. Porque, neste momento,
se alguém falou coisa não é de direito e contou mentira, repito, viva voz, nada cana é de direito. É coligação que está a dar resposta. O que é que a gente almeja? Mais uma vez, está na dia futuro de tudo e todos. Está na dia futuro de tudo e todos. Mas é preciso esforço grande. Não acabou de desistir. Este não é papel de polícia judiciária. Não tem que questionar. Esse. E uma vergonha. Diretora-geral de polícia judiciária, doutora Tereza Domingos Correia, vulgo Dó, adjunto diretor, tem que tomar responsabilidade sobre esse assunto. Vou tornar o telefone de alguém. Essa coisa que está dito. Hora que alguém telefone pede bem, avisa na polícia judiciária, pede devolver o seu telefone. Essa que está dito. A não me sentindo um polícia que não dá sombra de dúvida. Não me sentindo um polícia mais organizado, um polícia mais transparente em prol de sociedade. Em prol de sociedade. E não abuso de poderes. Ora que alguém pode ver, não, e tem que tomar um interrogado para ir ameaçado de toda maneira. A mim, isso mim, nunca tenho dívida com ninguém. Nunca tenho medo com ninguém. A minha interesse de mim, eu e a Guiné-Bissau bem organizado, para nós tudo não viver no mesmo pé de igualdade, sem sombra de dúvida, para que ninguém mostre como é mais tenho, é outro, ou seja, é mais importante do que essa. Vou ter que parar. Telefone de quem que pirre, se telefone de Baluro, botou no segundo, para ver, é telefone assim simples, até chamou é torno, mas telefone de qualidade, porque está tornado ele. Essa não está no papel de polícia judiciária. Não está no papel de polícia judiciária. Lógico que dizem direção de polícia judiciária, esse Cal Guintes que está nessa. Esse Cal Guintes que está aqui, setor de recuperar telefone perdido. Comportamento de certo agente de polícia judiciária e cada quadro. E que até representa a sociedade. A não me ser um polícia transparente, não me ser um polícia dinâmica, não me ser um polícia organizado que não luta para a sociedade, para acabar com essa corrupção, malabarismo que tem. Vou lutar contra a corrupção. Casos tem tio, mas às vezes, nunca se vi, apesar que setor judiciário, ou seja, o poder político sequestra o setor judiciário, ao seu dia, ninguém vai ter a coragem de fazer justiça digno na Guiné-Bissau. Esse não é papel viva voz. Polícia Judiciária de Guiné-Bissau, se o telefone perde e tem bom marca de telefone, é que até devolveu ela. Ela falou só, não colhar. Mas, em dúvida, tecnologia que a Polícia Judiciária está usando na Guiné-Bissau e tecnologia de última geração. E está localizado, fácil. Se bom telefone fica aquele. Ninguém quer saber se é até vender lá, ou seja, é da tomar a parte de quem é. Mas se a polícia diz assim, se o telefone perder recuperado, retorna ele. Essa não é apropriada publicamente, sem sombra de dúvida. Qualquer ameaça, eles é poder localizar em um polícia judiciária que precisa, vai assim, está buscando um número, ele está localizado rápido, é tomar o número, ou seja, ele liga. Se vou ligar, vai na papel, viva voz. Essa que a polícia. Vou tornar gente esse telefone. Telefone gente que pode bater a pirra e a baila. Suma num lugar de confiança. E chega a conta voz. Boca a boca fica com o telefone. Esse mau comportamento. Boca não representa a sociedade. Boca não representa a sociedade. A não ser polícia bem transparente. Da Richesli. Não vai para não é papel de Força Armada de Guiné-Bissau. E bomba para o general de Águia. Não está acompanhando. Apesar que nunca avisa gente como anda bem ao público. Mas é muito bom para gente. Fazer questão de copiar link, a boca na Jubim, gosto de Jubim depois, copiar link, vou mandar para o companheiro. Não no papel de Boche Kandé, comportamento de Boche Kandé é inadequado e grave. Ouvi declaração de um ministro de interior. Na boa modesta opinião, a boca na companheira gosto. Não fazer só pergunta, deixar porque não rimane esse assunto. Vou achar que uma Boche Kandé é amigo de uma Rússia que embalou. Presidente da República, ele que não é papel dela. Vou achar que uma Boche Kandé e amigo do Presidente da República, General Omar Sissoko, embalou para aqueles que vivem na Guiné-Bissau, que matem lá de raiz que não é papel dela, de Tiganda Omar, Presidência da República. Será que Boche Kandé estava lá? Boche Kandé e amigo do Omar Sissoko? Ponto de interrogação. Meste resposta de Guinness. A voz que não acompanhando, meste boa resposta. O rodapé está aberto, tem que mexer com a mal maneira que mexer, mas e bomba para todos os militantes do PTG, Billy é o que é que não é papel. Em vez de bater só para ser direto, bater com a mal, a mim não cobra ninguém, tem que mexer com a maneira que mexer. Mal cana fica na mim. E essencial é mostrar a gente o que tem na Guiné-Bissau, o que é que a gente tem na vida, comportamento do Boche Kandé adequado. E urgente tirar Boche Kandé do Ministério do Interior. Não estou tocando nisso, mas vou ver, não estou ainda na Força Armada. General Biagé Nantan, chefe de armador geral da Força Armada, amigo Leopoldo,
na boa sorte, amiga sábio. Para mim falar da memória de Ambacus, não, mas na boa sorte. O que é que está a passar na Força Armada? Bodiches. Que certos chefias militares, sobretudo que cúpula de Estado Maior General da Força Armada, para um curso de certo, de noite, quinto esquecimento. Estado Maior General da Força Armada, Ministério do Interior, e mais perigo, em termos de orquestração e tudo calúnias que estava sido, e mais perigo de que Estado Maior General da Força Armada. Neste preciso momento, Força Armada de Guiné-Bissau, assim que está. Assim que está unido. Mas um curso de gente me se dá na gente me se dá na Força Armada. Está falando de golpe de Estado, golpe de Estado. Militares ainda prendem outro. A hora que suspeitam alguém, ela também vai prender e leva para estar maior para interrogatório. Está falando, não, o me se dá golpe, não ouvi de como, o me se faz golpe. Fulano está atingindo a informação. Mas, e bom para gente dizer a Blue, vou tomar muita cautela. Tudo militares de Guiné-Bissau. Vou para aprender outro. Vou aprender outro para via de interesse destes políticos safados e orquestração. A mesma papel viva voz. Na Guiné-Bissau, de momento, maneira que não vive. E que até militar na Guiné-Bissau que tem a coragem de pegar arma para falar ainda vai conduzir para dar uma justiça com o golpe. Para a presidência para falar como ainda vai dar uma justiça com o golpe. E que tem que militar. Se tem que militar, é bem lei. E essa mão e falando de como. E a mim não tem a coragem de dar uma justiça com o golpe. Para via de quê? Militar descansa. É pobre, é que tem nada, é políticos não vive bem, na boa ujo, elas banjam milhões e milhões. A bolsa da pia, bolsa, pega só arma para vai contra ele, meu companheiro. Golpe de Estado, longe do Guiné-Bissau, que 12 de abril, é isso que não acontece na Mali, e acontece na Burkina Faso, e acontece na Guiné-Conakry, e longe do Guiné-Bissau, e longe do Guiné-Bissau. Vou para prender meus companheiros militares na falar de como a gente me dá golpe. Para ver a hora que alguém prendido e tirar o farda. Manda eles tirar o farda, na mucurum mucurle. Para ver outros próprios até estão levando a decepção. Aquilo está ficando aqui, que rancor. Para ver o que é. Vou ouvir direito o que é na papel. Na outubro, do ano passado, 2021, e levantaram dinheiro no Tesouro Público 4 bias. E levantaram dinheiro no Tesouro Público 4 bias. Não falava de Intel, outros acharam que é brincadeira, é mentira. Mas, olha, deputado José Carlos Macedo Monteiro, papiado no Parlamento. E papiado no Parlamento. E está falando de prevenção, prevenção. Calde que também que é prevenção, o Ministério do Interior. Na 4 semanas, na mês de outubro, cada semana é também levantar 250 milhões. Na 4 semanas, ele levantou 1 bilhão de francos. Que dinheiro que ele está fazendo? Ele está falando de prevenção, prevenção. Ministério do Interior que também levanta aqui dinheiro. Ela está falando prevenção, prevenção. Essa que é a prevenção, como a gente me cede a golpe. Se a gente me cede a golpe, você fica aqui plano que está vacilo. E está sendo um carro de Estado Maior, um carro de Marinha, um carro está sendo de base aérea, um carro de exército. Ela está falando da patrulha de São. Naquele patrulhamento que eles estão sendo, carro do Ministério do Interior, 5 só que está sendo. Ela está vira, vira até 3 horas, 4 da madrugada, é bem. Dinheiro, quem está tomando dinheiro? Militares que estão comendo dinheiro. Na desafia publicamente, General Biagenantan. Que militares que estão sem patrulhamento? Você está dando dinheiro, conta a gente publicamente, faz conferência de imprensa, vou falar alguma, é está dando dinheiro. Ou seja, se tem militar que está sem patrulhamento, madrugada, e está dando dinheiro, vem falar, está dando dinheiro, para bem, então, olha, está muito abado de chuva, sereno na mão deles. Está rumo a rumo assim na rua. O toio é para, só na rotunda. Golpe de Estado assim que está dado. Assim que o golpe de Estado está dado. A não nos pique que a gente disse, mas sobretudo políticos. Olha que é na cata dinheiro do Tesouro Público, é também se pinchar militares diante. Mas e chega um momento para militares de abrir o olho. 1 bilhão de francos cefa, nenhum militar vai comer nenhum 25 francos de dinheiro. Na mês de outubro, cada semana está levantado 250 milhões. E está falando de prevenção. Dentro de me se dá golpe. Mas quem que me se dá golpe? Essa cara dentro que me se dá golpe de Estado. Eu também não tenho militares na reserva. Chama Bubu, chama Antônio Ndiaye, esse me se dá golpe. Mas um ponto. E tem pegado que pensa na estabilidade do país, como Antônio Ndiaye. Antônio Ndiaye é caos que tirado. Antônio Ndiaye é tirado, nem nada que a buli-buli. Ele próprio em si, e disse demais que está nessa casa. Mas tem a os, ele é militar, está na reserva, ele tem essa influência. Para ver como a gente está na especula, esquerda e direita. Bubu Ribali, que a os próprio morre Bubu na Praça de Bissau, não contra. Homem grande, ele só nessa casa. E tem um carro nisso, um patrão que não é nada. Cá tem um problema que ninguém, estou aqui falando mantenha, de conforme a dela. Falando sobrinho, como a questão falando, está tudo bem.
E fala, força, força, e passa, e vai. Como é que o Bona Bimba está a orquestrar estas coisas? Fala com tal batalhão. Cal batalhão na Guiné-Bissau. Cal militar de cal batalhão que me dá golpe. Vou para prender outro. Vou para levar gente de interrogatório no Estado Maior. Vou para prender outro. Ninguém cala da uma resistência com golpe. Para ver a grave conversa do Presidente da República. Até ponto de Presidente viajar e chegar no aeroporto e dar declaração de como a seguinte pensa a dar o golpe e cala tinha de dar o golpe. Presidente da República, atenção. Stop. Stop. A Leopoldo e Kassabio. Nem a minha mura, a minha jamba, mas não botou sorte. Bufala instabilidade. Bufala instabilidade. Nesse caso, pauta para estabilidade duradoura. Acabou de declaração, sim. Distância de redes, ou seja, distância de mídia. Distância de imprensa. Quanto mais ainda faz uma pergunta, a boa papia. Às vezes, outra palavra se nota. Preferir papia na papel. Repito, viva voz, preferir papia na papel. Se uma era de Jomar, como é que Jomar estava assim? Presidente da República, como se soubembala. O Capurbing até ponto de não falar de como golpe na tem. Não fala estabilidade, não fala instabilidade. A não preferir viver uma estabilidade duradoura e não instabilidade. Só que neste preciso momento, a me ter este recado. Claro, para todos os militares. Vou pensar na estabilidade do país. Vou parar prender um outro, vou parar levar um outro. Na estado maior, vou não interrogar um outro, desnecessariamente. Porque bota prender alguém lá mais de uma semana, duas semanas, bota bem para ter certeza de como é que a semana planeja golpe. Bota largar. Automaticamente, bom menino em segundo. E tá fica aqui que rancor. Automaticamente, ele faz parte do exército de ódio. Golpe cana até na Guiné-Bissau. Que lá me dá papel viva voz. Se só quando é garantiu na ele. Na papel, que é que se vê? Na papel, que é que se vê? Presidente, três coisas de golpe na cabeça. Acabou que ele pensa isso. Bom mandado, bom acabar limpo, pus. Isto é, a nosso povo que na bimba julgou. Povo que na bimba julgou na frente. É julgamento e nascido na urna. Na urna. Então acabou perder tempo. Acabou perder tempo com a orquestração. Atualmente, o Ministério que manda gasta dinheiro na Guiné-Bissau é o Ministério do Interior. Não olha, na papel vivo vos. Na mês de outubro, 1 bilhão de francos cefa. Cada semana, 250 milhões. 4 bias. E levantado 1 bilhão de francos CEF. Esse que é facto que não vive. Escola que tem, saúde que tem. Médicos estão em greve duradoura. Nem sou papel que eles. Então eu acabo para seguir começando a ser razão. Outros sabem. E coisas que politizado. E politizado, mas paciência ali. E dirigindo de governo, presidente da República, tenta papel. Usa garganta. Bom senso. Não papel. Não busca solução. Povo de Guiné-Bissau, todo militar que tiver dúvida, não falar, não está à disposição. Aquilo ali, esse chefe da Armeia, não está à disposição. Dinheiro está levantado no bom nome, no tesouro público, e está com medo. Bocatote nem 25 francos. Não é para pensar, Bocatote nem 25 francos. Para falar, não é papel de Boche Candé. E grave. Ora, Camilo Leopoldo, não é bem papel de Boche Candé. Tenta livrar de toda maneira, mas. E chega um momento em que não há nosso no livro de papel. Talvez a minha opinião da papel, ministro Boche, e ser o ministro do interior várias vezes, mas ele quer ter noção de que é que ser o ministro do interior, e quer ter noção de que é que o ministério do interior. Não quero menosprezar para nada, nem quero cobrar, nem se um dia não conviver junto, mas se preciso, e chega um momento de contar a verdade, talvez e te reflete. E próprio Presidente da República tem que assumir sua responsabilidade. O Marcos Guimbalo tem que assumir responsabilidade. Vida de todos os filhos de Guiné-Bissau está no Ministério do Interior. Não há capulita no Ministro do Interior, mas também visivelmente. Um Ministro do Interior e alguém que está sendo invisível. O Tobisé falou, flano tal que Ministro do Interior. Mas o Bocató já acudiu para questão de segurança. Ministro do Interior, capulita, batalha-se. Ministro do Interior capuri batalha que se diga seguinte. Qualquer alguém lá especial, ou seja, que é especial lá, e chega a Mr. Sakali, né? Sakali leva para interrogar, né? E ter informação do país. Porque segurança, agora não falo de segurança, não tem segurança na Guiné-Bissau. Repito, viva voz. Guiné-Bissau não tem segurança. Não tem segurança. Para nada. Não tem aventureiros políticos. Acho que não é papel. Aventureiros políticos que não tem. Minha pergunta que não faço o negócio.
Boacha como ministro Boche Kandé e amigo de Umaru Sissoko. Porque nós não vamos tocar na base, nós não conseguimos na raiz para subir até a data presente que nós não vivemos. Boche Kandé e amigo de Umaru Sissoko. Algum dia, Boche mandou lutar para apoiar Umaru Sissoko ser o presidente. Qual tipo de papel de Boche no passado que a gente não lutou para apoiar Umaru Sissoko chegar à presidência da República? E coisa que não se vê, ninguém está falando. A mim que alguém nega para alguém condicionar, alguém fala, papi, esquece, nega aquilo. Tudo. A mim é responsável de minha fala. Não, papi, o ministro Bodja não é ouvindo. E o próprio índice PDG está ali. Voz mais ouvido e de Leopoldo. O ministro Bodja disse, papi, de mim papo reto. Cada dingue, dingue. Não. De mim papo reto. Dingue, dingue, aquilo é que a cunha ganha com isso. Essa que não é papi ali. Se alguém tem dúvida, vai falar que tem dúvida. Bodja Grande algum dia é amigo de Umaru Sissoko. Não vai para frente. Antes de não avançar, Ibon Nobi fala de ministro Boche Kandé. Esse para bom para bom começar a refletir, até Nunde, para bom dizer questões de segurança na Guiné-Bissau, ora não fala questão de segurança, nunca tem segurança, porque é grave, ouvir a declaração de um ministro do interior assim de maneira. É grave. Ministro do interior que pode botar aparecer ao público, nunca. É na papel com toda sinceridade. Vamos lá. Ora que Bobi, por gentileza, miste o comentário. Conforme o Bobi, miste o comentário. Calma a opinião, papi. Ora que acaba a papiar. A mim é detalhado. Detalhadamente. Não consta de raiz. Não vai. População não chora com fome. Não está permitindo gente na. Só um momento. Chamando o doutor Boche Kandé na política, porque informa na Nsibina. Normalmente, se Boche PTZ de facto informa partido, governo catena, estado catena, arroz catem, iago catem, escola catem, estrada catem, luz catem, saúde catem, normalmente unidade catem, e aquilo lá. A boca não abino, grito da sociedade não ok, assim para não saber como não abino. Nós só não passou a voz, de, ou seja, declaração de Boche Kandé. Se não abino, fala não abino muitíssimo bem. Por favor. Que foi a nós, de facto, não tem como não tem que formar parte para não combater com tudo que é que a população na casa dele. Se Deus diz, arroz na bendita para 8 mil, 20 mil, qualquer papel de governação, qualquer seu papel, população não chora com fome, não está permitindo gente na bendita o saco de arroz 20 mil, com o mandato que ela tem. Se não ganha eleição, nem arroz próprio é preço que não hoje assim, e está em suma estado catena. Um saco de arroz 20 tal mil, como que pode sustentar normalmente que família? A nós se não ganha eleição não garantir. Presidente na seta anual, porque a nós governo e para baixo da presidente. E para baixo era com o presidente. Para baixo da presidente, normalmente se terá para estar direito. E que arroz cana passa mais de 25 mil na Guiné-Bissau. Te deu de arroz na bendito para 8 mil, 20 mil. Calque papel de governação, calque seu papel. População não chora com fome, não está permitindo gente na bendita o saco de arroz 20 mil, com o mandato que ela tem. Alguém está indo no mundo para copiar que é bom, e aí já vem nesse tempo. E compra caro, não notice autocarro, cada região mínimo 4 carros, mínimo, que está levando ao 100. Não tem que baixar aquele preço alto que a população não sofre. Isso tudo faz parte normalmente do programa. Que faz agora? Capi, greve, né? Greve no nosso tempo, a nós que não dirige governo. Quem que não faz greve? Greve e para quê? Como é que greve no tempo? E ninguém cana bem pensa na greve no nosso tempo, porque ele próprio se vê como. Se é interesse que põe normalmente não forma partido. Que ele não pode garantir. Vou escrever tudo que é aqui na papia. Porque nessa área ali, a gente vai formar na América, a mim forma ali na Guiné-Bissau, ali, caso de política. Se houve a voz doutor mais fácil na Guiné-Bissau e na política, vou poder chamar primeiro ser engenheiro, lá quem começa, e depois gosto de doutor lá. Aquela lá, ele que manda nós, só pensar de como, se tem gente que não vem fazendo campanha própria na Guiné-Bissau, se uma jornalista cá na Bintel. Aonde entrega alguém, vamos falar, tergando é o que ali, tergando bola, e jube-se cabeça, e jube para ali, e tem de como é que eu pude fazer, porque, e jornalista. Bom, compreendi para que a gente vem bater cá. Um cara não chama nome, né? Tá bom, obrigado. Minha irmã, essa alguém que eu acabo de ouvir, e fala de Boche Kandé, ministro do interior. Qual que é a boa opinião sobre esse assunto? Qual que é a boa opinião? O ministro não fala de como, ele dá autocarro.
O ministro está falando de como um saco de arroz, 20 mil francos, CFA. O ministro fala a escola que tem. O ministro fala de índice como a saúde que tem. Se a mim Leopoldo um papiar, vou abrir direito, se a mim Leopoldo um papiar, ela fala Leopoldo Bustana ataca o governo, bocadinho de faci S. Leopoldo Bustana ataca o governo, bocadinho de faci S. Eu faço várias vezes. Eu falo, se aonde a mim Leopoldo não tem coragem de criticar PAGC, então que mesmo moeda que ele torna regime que a mim injuda PC governantes na Guiné-Bissau. Não cadibre ser falso. Não cadibre ser falso. Que é coisa que cana durando. E algo que cana durando nunca. Não é para ver na minha viva voz. Se ontem tem a coragem de atacar PGC, quando eles barraram, para Bia dizer erros, que é fácil. Cicatrizes que é disse a filhos de Guiné-Bissau. A osso um dia é puno, não uma situação triste. Porque ninguém tem a coragem de vir criticar a os e regime. E ainda bem, não estou falando de Deus, obrigado. Boche Kandé está na crítica do governo que ele próprio faz parte nele. Para Bia de Kuma, ele, só um momento. Para Bia de Kuma, ele, Boche Kandé, e de ministros mais privilegiados nesse governo. Qual tipo de opinião? Não consegue detalhadamente dizer isso. Primeiro, me fala a voz. Será que Boche Kandé e amigo do Marcio Soko embalou? Não. Essa é a minha opinião. Ou seja, essa é a minha conversa. Boche Kandé nunca é do amigo do Marcio Soko embalou. E próprio Brema Camara nunca é do amigo do Brema Camara. Mas Bobinho ouviu aqui na papel sobre Baque Kuto. E bom para Baque Kuto Billy, para eu ouvir também. Nisso que eu ouvi, eu ouvi depois. É bem ouvir, para ver de mim, sugo de gatim. Na passada, onde o Umaru se socou em balão e primeiro-ministro, quem que põe Umaru exonerado? Para ver de quem? Quem que fala Jomaf tira Umaru se socou? E obriga Umaru e forçado e faz esse pedido de demissão? E quem? Como é que se nome? Será que você acha Boche Kandé na pensão da Guiné-Bissau? Que funda PTG? Não tem nada com PTG. Mas sim, não conta fato. Pare e passo. O que é que cedo na Guiné-Bissau? Para ver que eu compro Guiné-Bissau na PAGC. Para ver que eu mandei cola com o Jomaf e que eu compro Guiné-Bissau. O que é que o Jomaf faz? Se durante quase 6 anos de mandato. O que é que o Jomaf faz? Jomaf luta, e luta, e luta. Tem uma estabilidade, mas fica tem estabilidade. Se a os, Boche Kandé tem a coragem de fundar partido, na falando de Kumã, coisas que ela vai direito, e ele, e na luta, junto com o Marciso, para com o Guiné-Bissau, se você gostar da poder, ele vai para a luta, para mostrar o que é que pude. Atualmente, não está na falar, se você gostar da poder, para mostrar o que é que pude. E tem a faca e tem a queijo na mão. E na cortar. Vou ouvir direito. Boche Kandé diz que põe Jomaf Zenora Umaru Sissoko em balão como primeiro-ministro. Sissoko ainda sei e falei ainda sei. Mas Boche Kandé, que faria, nunca Kandé tinha sido primeiro-ministro. E que apoia. O que a primária está fazendo? Certo, diz que toma dinheiro de Jomaf. Outros toma dinheiro de Kadu. És alguns dirigentes de Madem G15 que na papel de água. Não explica a vós o que é que aconteceu na primária. Boche Kandé acabou a Zalai. Mas dinheiro que o Jomaf disse, 300 milhões de francos, CFA, inadministrado para Boche Kandé, para impedir se Soko pega ser o candidato de Madem. Segredo que não revela, nunca cada vez se revelar, mas não revelar-lhe aos. Não revelar-lhe aos. Bob Indrito. Quem que matou primárias? Para contar. Quanto voto que se socou passa com ela? Quase. Dites na Cuiba, Madé. Ela dites na Cuiba, Jomaf. Quase. Havia de certos dirigentes de Madé na altura que menospreza se socou, endute se socou. Que ela está dando pena. Que manda estar papiado publicamente. Tanto militantes de Madé ou dirigentes de Madé. Dirigentes de PRS e de APU. E tudo gente que Madé apoia se socou desde a raiz.
cano desiste. No bairro recupera Sissoko na mão de Boche Kandé. Sissoko é de nós, Sissoko é de Boche. Boche Kamate na Kumpu. E que agora que ele vem por Sissoko guerra contra nós. Ou seja, até então, e cana guerra contra nós. Sissoko é de nós, não tomar lã na mão de Boche, não tirar. Não obrigar Sissoko a pedir a Boche Kandé como ministro do interior. Para bem dar um problema no futuro. Esse é o papel, viva a voz. Boche Kandé conseguir dar Sissoko segundo mandato. Uma Sissoko, Obin, o que é o papel? A mim, menino. O purinho tinha conversa. Mas amanhã, nunca fala de amiga muro, amiga sábia, ninguém amiga jambacus. Uma compra luz e mão, sol, meio dia na cabeça, uma compra luz e mão, põe pilha. Uma está busca budintes, butena para 10 reais. Essa que não é papel. Se mentira, se mentira, acabou o Barça Bumadé. Na papel, publicamente. Melhor aliado de todos os tempos que o Marciso Cotené. Melhor aliado, Ibrahima Camara. Repito, viva voz. Ibrahima Camara, melhor aliado de todos os tempos de Umar Sissoko, Ibrahima Camara. Dito de língua, está morrendo. Vou poder buscar outro, vou buscar outro tudo, mas nunca acabou de esquecer. Ibrahima Camara é o melhor aliado. Não vai. Boche Kandé, voltando ao assunto de primárias. Sissoko passa com 296 votos. 296 votos. Diferença de 4 votos com o Jomaf. Tinha que manter, está lá, e na papiada. A mim. E diga, os jornalistas tudo bem, madrugada, olha o resultado no contado. Madrugada, que 4 horas de madrugada na sala, lá que não dormi, na chonga de suta apontada. Testemunho tem gente que dormi comigo, Ângela, Spencer, Bamba, Cote, esses tudo dita na comida chonga. Sem pano, sem nada, lá que não dita. Não, pera, se só passa com a diferença de 4 votos com Jomaf. Jomaf tem 292, se só tem 296. Sim, mentira, vou lá buscar dados na série de Madé. Vou lá para a série de Madé, vou lá buscar dados. Essa que não é papel. Boche Kandé, Jomaf, na altura. A mim se me quer que fazer para Jomaf para os marotos. Jomaf está na altura, só é baixinho. Não. A os que não é revelado. Se me tira Jomaf, Jomaf, gostar de vida. Não explicou ele detalhadamente. 300 milhões que Jomaf disse. Quem quer administrar e Boche Kandé? E acabar os hotéis da Zalai. Mas estava ao redor da Zalai, num carro discreto. Discreto. Primeiro, como é que consagra? Gente de região de Oio, gente de região de Cacheu. E com o Sara, bora tomar 50 mil para cá votar no Marciso. E bem fácil de negociação, estou aqui tira 300 mil. Cada quem está tomando 300 mil para cá votar no Marciso Coimbalo. Se mentira, vou combater nas primárias. Vou falar em mentira. Se mentira, prema camarada própria, esse vulgo baque que estou vendo a desafia. Se mentira, vou falar em mentira. Um dos dentes que decidi é. Aí assentou o camarada. Prema camarada. Eles que decidem. Se conversa, o Marciso é de nós, nisso não vai pedir a eleição, não vai com o Marciso. Então, Brema está se conversa e fala: para que vale a pena não fundar Madem? Porque alguns capubas de Madem, alguns dirigentes de Madem, outros tomam 100 milhões na mão de Kadogo, outros tomam 200 milhões na mão de Kadogo, de Jomaf. E fala: ele ajuda Sissoko, ele ajuda Brema, ele ajuda Kadogo, pé passa. Outros falam: ele ajuda Jomaf, pé passa. Na que vem tem contradição. E decidido, meia-noite, 11 minutos, tudo um criptografa. Nunca disse, nada escapando. Boche Kandé, liga, liga, três telefones que tem. Liga, liga, gente. Nós sabemos que quem está na primária que tem na lista, de gente de Cacheu, mas quem está na primária que tem na lista de gente de região de Oio. Até chamou, vai tomar dinheiro, vai na tal sala, tal alguém está lá. Olha, coisa decidido, 11, coisa decidido, meia-noite, 11 minutos, apoiantes de Jomaf que estava lá, e abandonou a sala. Depois que decidido, a gestão do camarada que bate, eu estou decidido. Esse que é o que aconteceu nas primárias. Esse para boia, Boche Kandé nunca é sendo amigo do Marciso. Se a os, e não mostrando como é sendo amigo do Sissoko, não está para ir a nós que dão vida. Para se peixe, se ganha para eleição, ou desse pé. A os, nenhum som deles cana se dá para. Esse que não é problema. Se mentira, bem falei mentira, não é desafio. Publicamente. Né? Publicamente. E chega o momento. José Mário Vasco, no momento da eleição, sobretudo aqueles que menos, aqueles que desprezam Sissoko, eu falo Sissoko, é cobal na mão, cada vez repito que mal que é cobal, mas é cobal mal. Antes, desde sede de Madem, depois para vai ter na primárias, é cobal Sissoko mal, é judeu. Onde é que Sissoko passa na primárias? Por quê? O que é que não revela ali? Para a gente descontar, toma nota. Madem é eleição legislativa. Mas deve fazer campanha sem dinheiro, ninguém canota. Sem dinheiro. Mas na dificuldade que fazer campanha, eu consegui tirar 27 deputados. Repito, ele tirou 27 deputados.
Mas devem fazer campanha sem dinheiro. Então, outros têm aqui medo. Não vai eleição legislativa, não quer ter dinheiro. Uma se só quer falar, não. Um alguém tem camisa de eleição, não. Me falar, não quer ter dinheiro. PGC que não vai eleição, quer. PGC tem um tesouro público. Eu falo, PGC tem tesouro público. Eu falo, mas tem 5 milhões de dólares. Se só quer falar, não tem. 5 milhões de dólares, tem, não tem. Ou seja, ele prepara para depois de primária passa. Queria aqui ligado, primeiro aí que ligado o presidente de França, Emmanuel Macron, e dar parabéns, que madrugada, em adiante. Depois, se chegou com o Zana preparar a viagem, depois de 2 dias, e viajei, vai para de uma triagem de campanha. Que lá que vem que primeiro remessa de carro, 40 carros, acaba 0 quilômetro. Dintes que menos presença se chegou, lá que é com o Zana atrás, eu falo na barrada, este é dinheiro. Não vem para mim juntar para apoiar. Aos, que dintes? Aquelas que estão no governo, tudo é no comer. Tudo eles, o conselho deles, estão no governo, é no comer, um por um. Um por um. E chega um momento para apoiar Sissoko. Bote a candeia nega. E cara apoia Sissoko. Brema faz tudo por tudo para negociar. E bote a candeia nega. Bote a candeia nega como é cara apoia. E nega de comer. E cara apoia uma Sissoko. Jomar dá 900 milhões. Se mentira, Jomar falando em mentira. Li, próprio, esse, qualquer um. Manda um mandatário, bem-vindo debate. A minha desafia. Jomar da bote 900 milhões de francos, Cefa. Jomar tira, para ver, bote falar da PRS, dinheiro, não apoiou. Jomar tira dinheiro, 800 milhões e da PRS, Partido da Renovação Social. Então, PRS que apoia Jomar. Jomar é aquele que 9 e aquele que 6. Qual lugar que fica? Quarto lugar. Quarto lugar, para ver, Brema Camarão avisar amanhã. Baque, eu estou a avisar. E nega. Quarto lugar. Quarto lugar. Porque Carlos Gomes Júnior, quem que disse ele, né? Para mim, bem candidato ali, Ibrahima Camara. E houve negociação forte. Baque que eu disse Carlos Gomes Júnior. E aos Carlos Gomes Júnior, ele que nasceu no bar. Se sete homens se conversa, ele que nasceu no bar, candidato do Maranhão, aos presidente da República. Mas indispistado para certos dirigentes de Maranhão. Guintes avança com o Marcos Sissoko. Olha, Sissoko ganha a eleição. Ou seja, depois de vai primeira volta acabar, vai segunda volta, Domingos Simões Pereira, candidato do PAGC, na altura, bote a Rogério Kuma, lei que tem como ir para trás. Já me falar, se não que apoia o Marcos Sissoko, PAGC, se ganha a eleição, é na Yassana. Daí, ele disse de bem, negocia com o problema. Na negociação, ele fala, e miste, ser um dos vice-presidentes de Madeira, ou seja, em Cassibi, vice-coordenador. Que lhe condições que vem quer, primeiro. Depois de vim com outras condições, de falar de comando, e me ser o ministro do interior. É legal, um dos vice de Madem, é dar o ministério do interior. Mas o ministério do interior, na acordo, depois que acordo assinaram na Dakar, tudo o índice me quer na boca, não explicando detalhadamente. Onde a Sissoko ganha a eleição, presidente da República, uma Sissoko em balão, nega de comando, e cana numia, bote cana, para nada de mundo. Bote lá que sim, como é que e fala e cana numia. Brema, e cada vez que se fala que é na chão. E ainda traz uma decisão com 4 dias consecutivos. Se mentira, para alguém falar que é mentira, eu vou dar uma para pegar a barbada. Vou falar que é a barbada. Brema Camara, vulgo baque que estou ainda traz decisão com 4 dias. Naqui 4 dias, bote a candidatura de ano para procurar Brema. Está procurando Brema para amanhã até 3 horas. Brema Camara está saindo, vai comer, hora que comer e vai procurar Sissoko para se interromper. Brema Camara não gosta, uma decisão. Conversas que tanto dizem. Sofrer não deixa tudo que passa. Sofrer não deixa tudo que passa. Se realmente não toma poder, não está na pensa nem é país. Sofrer não deixa tudo que passa. Essa conversa de bar que eu escuto, que bote é com o Umar Sissoko. Se mentira, o presidente da República está de vida. Presidente nega como é que é no meu bar que eu insiste. Tem um dia que Sissoko decide e no meu bote. E a os e mina acontece. A hora que acontece, a boca não assistindo, gosto, vou não me assistindo depois. Qual que boa opinião? Porque mais grave na explicação, tudo. Mais grave na explicação, tudo. E o que é que está acontecendo no Ministério do Interior? Que nunca a minha está nesse papel. Se mentira, me estoura um polícia angolano, ou seja, um polícia de intervenção rápida, um polícia de ordem pública. Qualquer que seja ramo de polícia no Ministério do Interior, qualquer que seja funcionário do Ministério do Interior, é bem ali falando Leopoldo de Cabardade, na desafia publicamente. Nem se debate na televisão, nem se na rádio, não é papel publicamente. Dinheiro está dado no tesouro público,
para o Ministério do Interior. Só alimentação de polícia mensal a nível nacional, 190 milhões. 190 milhões é que estão usados tudo. Só 40 milhões que estão usados. Onde é que 150 milhões também? Manga de dinheiro. Não podia canalizar no hospital, não podia canalizar na educação. Onde é que dinheiro também? Aqui estou. És na papel. Se me tiram, me sonhou polícia. Polícia só. Qualquer oficial do Ministério do Interior, vem falar Leopoldo e Cabarnado com conta. Sobre é dinheiro que também dá alimentação de polícia. Vem falar Leopoldo, esse Cabarnado. Me sonhou polícia. É da acompanhando. Polícia está acompanhando. Me sonhou polícia que também lhe fala Leopoldo, esse Cabarnado. Dinheiro que está gastado tudo. Nunca e tem auditoria no Ministério do Interior. Então, desafio publicamente, presidente do Tribunal de Contas, se tem coragem, chama a Guiné-Bissau. Perruco de Ministério do Interior, se uma maneira que faça, e fala, vai parlamento, vai fazer auditoria, vai Ministério do Interior, vai fazer auditoria. E urgente, queremos isso. E urgente, queremos isso. E urgente, queremos isso. Não me estiquila, auditoria no Ministério do Interior. Dinheiro que está dado para falar, que está falando uma prevenção. Onde é que está bem? Como é que está gestionado? Para quem está comendo? Será que aqui militares, que aqui polícia que está sendo patrulhando na rua, está conseguindo dinheiro? E bem no momento de usar máscara, não vive aquilo. Polícia está prendeu, está falando com uma sucata, não levou lá para queijo. Brigada de intervenção rápida, que está falando ela. Estava falando, não levou lá. Automaticamente, a hora que você vê a polícia que está falando, bil. A hora que apanhou, está falando, dá mil francos. Na largou. Para ver se como é que está dado, nem nada, é gente de patrulha. Aquilo é corrupção. Manga de polícias, na 100% de polícia, 1% que está a receber. 99% que está a receber. Repito, viva voz. Se mentira, para mim sou um oficial do Ministério do Interior, ou um executivo do Ministério do Interior, para falar Leopoldo, desculpa, é cabardado. Dinheiro que está dado não está gestionado, para mostrar no relatório. Nome se auditoria. Queremos auditoria. Presidente do Tribunal de Conta, não tem dúvida se ele vai fazer auditoria. Está lá na sopa flash. Não repito, ele vive o vosso. Presidente do Tribunal de Conta está na sopa flash. E cá não faz nada. Repito, nada e cá não faz. Não tem desafio publicamente. Lugares que ele vai fazer auditoria. E cá faz aquilo. E cá faz aquilo. Não chama atenção a Presidente da República. E o Presidente tem o rumo de conselheiros. Rumo de conselheiros que tem. Mas, naqui conselheiros, nunca fala tudo. Alguns, se vai ser 4 ou 5 conselheiros, talvez, que vale lá. 4 ou 5 conselheiros. Mas, nesse tudo, melhor conselheiro que o Marcio Socó tem, e chama Tcherno Bari, vulgo Tcherninho. Presidente, obre-se conversa de Tcherno. Presidente, obre-se conversa de Tcherno. Para obre-se conversa de Boche. Presidente, obre-se conversa de Tcherno. Tcherno e meu filho. Quero e meu coração, quero e meu tudo, na papel viva voz, presidente da República, Omar Sisso Kembalo, obre-se conversa de Tcherno. Barçabu Madem, Madem G15 e melhor, papo. A minha papel publicamente, PTG de Boche Kandé, inafunda. E questão só de tempo, mas Boche Kandé não é demitido como ministro do Interior. E para avançar rapidamente, que esse assunto não quero sair ainda nele. Isso aí é um despacho, ou seja, um decreto do Presidente da República exonerar Aristides Alcântara da Silva como ministro, como conselheiro especial do Presidente da República. Exonerado, exonuente. Decreto está aí na rola e coisas que prepararam e desibitaram estão na rola. Se calhar ainda tem mais outro decreto para ver M.C. Facial Luz Mexida. Na lista recado, Martinho ainda fala cá, minha tio, minha parente, acabou entrando em Chucurchaca de qualquer maneira. Não falou essa. Acabou entrando em Chucurchaca. Esse é o momento oportuno para falar com o Conselho Primeiro-Ministro. Disse a Bucana tem sucesso. Que não havia coisa, ele disse Carlos, lá disse a amigo com ele e minha amiga e tudo, um contato. E questões de tempo, não gerem muito. Não tinha gosto legislativa, Brema Camará, Marina ganha legislativa, Brema Camará já Primeiro-Ministro, não é? Para desenvolver a Guiné-Bissau. Aquilo sem sombra de dúvida. Mas o Maru Sissoko tem que obedecer Tcherninho. Tcherninho e meu filho, Tcherninho e meu coração, Tcherninho e meu tudo. Acabou ignorando essa palavra. Cada palavra que abre a boca e falou, analisa por na prática. Tenho plena certeza, Tcherno é político, ele é militar. Mas sim, nunca é que anda conseguiu o mal. Na papiés,
Como eu disse, a boinha presidente, a boinha tudo. Cada segundo, se você tem dúvida, chama. Falando Leopoldo, esquece, não está à disposição. Apesar que alguns dizem que gostam de olhar na presidência, que é um problema. Para mim, o que é interessante é olhar a Guiné-Bissau ainda. Guiné-Bissau tem milhares e milhares de projetos para desenvolver e caos que bote a canela bem falando com uma PTG na Cumbu Guiné-Bissau. Para pegar o que ganha. Estudar as conselhas. Obras chineses pegam aquela força. Poeira na lanterna lá do aeroporto. Mamãe sopa de moço. Para vou falar no que é chinês. Através do Ministério de Obras Públicas. Para vou falar no que é chinês. Para dar régua a estrada. Para ver quem diz na morrer de poeira. Quem diz na morrer de poeira. És no cano segundo nem nada. O Presidente da República pega Tcherno para dos mãos. Acabou de se conversa de bote. Se você não pode ver, não se vê. Perfeitamente. Porque o pintor não é coisa de falar com uma menina como um pulo, como um pulo. Não disse coisas de fulandade. Por favor, não pede bolsa. E tem certo que uma mulher é na ataca fula. Acabou a ataca fula. Por favor, acabou a ataca fula. É que tudo fula. Que você não faz descarne que você não faz. Porque assim que não fala. É que tudo fula que você não faz descarne que você não faz. Porque a boa maior dúvida ali, um papi ali. Ela fala, não, Leopoldo dá dinheiro para atacar você. Ninguém quer dizer que ele dá dinheiro para atacar você. Não. Você consiga perfeitamente. Se misturou de alguém ou de alguém. Ele fala só, pá, me fala uma ilha, não, me é. Não, a mim de mim assim. De mim assim. Porque é grave que o ministro do interior, papi ali. É grave. Se conversa que acaba de atalhar ali na turma. Não vai? E para falar como um saco da Rússia e 20 mil, creio que por mim tinha 25 mil. Mas, me pergunta, alguém diz que se na Bissau de Cuma, ou seja, na Guiné-Bissau de Cuma, pode ser candidato comerciante. Alguém diz que se de Cuma, pode ser candidato comerciante. Pode ser candidato a Rússia também. E tem nem si empresa de ser. Quanto mais bom o ministro do interior papel ao público, quem que busca poder buscar aqui a reportagem passando? Onde é que o ministro do interior falou com a minha empresa de mim, minha filho de diretor-geral, e não compra a culpa de caiu? Como é que o ministro do interior na papel lá? Você não puder. Como é que o ministro do interior na papel lá? Então disse a Rússia Bindi, e disse a Sucari Bindi. Se a boa uma pensa na Guiné-Bissau, então a boa empresa, como é que está Bindi a Rússia, põe um saco lá nos 10 mil, que ele é a melhor contribuição que o poder dá para todo o tempo na vida na Guiné-Bissau. E melhor condução que o poder na Guiné-Bissau para todo o tempo de movida. Põe um saco da luz de boa empresa, 10 mil. E para falar de como, bora fazer uma IAE de bem na Gâmbia e da cada região 4 autocarro. Mas me pergunta. Quem que não ouviu o negócio, não é bem ouvindo depois. Interrogatório só que não é bem. Não é bem, nem trocas, moço, a munição. Outro dia também para piar. Ou seja, se vamos para piar, está continuando o que é. Empresa de autocarro, Bimbissau, Idikin. Empresa de autocarro, Bimbissau, Idikin. Como é que tem ainda com essa greve de motoristas que questiona sempre de como e tem polícias na estrada e tem polícias na estrada? Presidente do Sindicato de Motoristas de Guiné-Bissau, ou sobretudo de Bissau, vou procurar nada para os detalhes. Mas aquilo é que vocês conhecem perfeitamente, ninguém quer me falar, está dentro de assunto. Repito, viva voz, está dentro de assunto. Quem que tem empresa em Bissau? Tem que ser maior contribuinte. E vou chegar, né? Se falar ainda disse outro carro, ali para lá, outros param na ponta, na rampa, se creio que é tiranha lá, está lá. Será que vou achando que o ministro do interior não disse outro carro e não despachar? Que outro carro que parte e despachar? Quem que não vai parar aqui lá? Será que vou achar que o ministro do interior está despachar carro? O ministro do interior está despachar esses produtos? Ponto de interrogação. Na Guiné que não vive. Não consigo outro. Ora que não faz coisa não limita, é terra, não juntar, não estudo. Não cansa de hecho porque a DACA toma na guerra política. Vamos se parar o desenvolvimento de Guiné-Bissau. Vamos se adiar o futuro de tudo e todos. Bote a caneca mati na polícia segunda antiga presidência. Bote a caneca mati, não luta, não recupera Sissoko é de nós. Não conta uma Sissoko bardade, Sissoko é de nós. Sissoko é de bote. Sissoko é de nós. A nós que luta que Sissoko desde raiz. Mesmo que na guerra contra nós, ou coisas que andam ali, não tentam entender um outro. Mas que não disse ali para na mão de bote. Porque amanhã, se socorro, que aquele poder bem acontecer é grave. Brema Camará apoiou a antiga presidência da República. Ele, que seguinte, se apoiou a antiga presidência da República. Mas a minha problema, amiga de Brema, amiga de Sissoko, amiga de Guiné-Bissau, amiga de ninguém, amiga de Guiné-Bissau, que não está papel, viva voz, amiga de Leopoldo e de Guiné-Bissau, é para ver aquilo que manda, está pensando em Guiné-Bissau. Breme é que é santo, não, mas ele deseja apoiar o Marcio Socorro, para ver a minha estabilidade. A nossa estabilidade duradoura, aquilo que não existe.
Não como se pé larga. Não me estique lá. Porque a ONS, na papia ali, o Ministério da Defesa, o KCB, Ministério da Defesa tem que questionar esse Sandy Fati, General Sandy Fati, a Boba tem que questionar esse Ministério do Interior e Ministério que manda da patente errada na Guiné-Bissau. Alguém que é militar está graduado com patente de coronel. Alguém que é militar está graduado com patente de capitão. Como aquilo é possível? Para ver como é simples funcionário do Ministério do Interior. Como aquilo é possível? Estar o maior general de Força Armada, ou seja, através do Conselho do Estado, dia que tem Conselho do Estado, soma a mim, bocada certa bambaia, mas esse curso acaba, vou ter que questionar. Vou ter que questionar para não subir. É coisa de patente na disse ódio, é coisa de patente na disse guerra. Diante de estar na Força Armada, desde a luta à libertação, nunca é graduado. Porque diz na recebi de acordo com a patente. O talando, só com o meu farto, ou dá alguém patente. Como é que a patente está dada? Como é que a patente está dada? A osso um dia, aquele que merece patente, meninos, que chegou nem 18 anos de idade, patente. Fabia, documento está dado, é da graduar alguém a cabeça segundo o documento. Ministério Público, Dr. Bacaribia, Procurador-Geral da República, me Leopoldo na desafiou. Diz na puta uma posse como Procurador-Geral da República, você em silêncio. Você em silêncio. Recude o Ministério do Interior, vou fazer trabalho. Recude o Ministério do Interior, vou fazer trabalho. Para ver que é possível. E não chamar a atenção. Elídio Vera, até secretário de Estado de Tesouro. O bem direito que vem na papia. A Leopoldo. O bem. A OS. Ou seja, aonde? Vou considerando como amigo inimigo. Para ver que chamou a atenção. Mas ainda chega dia. Boa missão de Leopoldo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Fala assim, sim, irmã. Essa não botou na sorte, sim. Para bom entender. Todo o dinheiro que nasce no Tesouro Público, independentemente do documento que a boa elaborar, escrever tudo quem que manda parte de dinheiro, quem que manda tomar. Porque gosto, como é que ele vive na Guiné-Bissau? Cada ministro que está chegando em empresa de X é da catedral, VUP. Cada ministro que está precisando de dinheiro e fala em empresa de dinheiro é da catedral, VUP, no Tesouro Público. Fadia, ministro Fadia, ministro de Finanças. E cala de Ibafagus, mas também o público está ficando entrando, bocado, bocado. E fala, a situação de finanças de Guiné-Bissau está mal. Porque a nona capulita tem um governo. Que não falando como é, e governo, se trabalha só paga salário. Trabalho do governo só paga salário. Mas, e cala pensando em desenvolvimento, a nona missa de desenvolvimento. Aquilo que está na conta. Não missa imposto que está pagado para ir aplicado na educação. Imposto que está pagado para ir aplicado na saúde. Imposto que está pagado para ir aplicado na infraestrutura. De ruas de missão, praça de missão. Ruas e praças de missão, tudo dana. Tudo dana. O cara me falou bairro. Estado que está preocupado com bairro. Tudo dana. Erosão. Dana, bairro. Tudo chuva. Vou comprar uma praça de missão. Vou tirar aqui postos antigos. Vou comprar uma praça de missão. E que é possível? Como com o ministro da Tiga Tesouro Público, ou seja, ele tinha momento, e na liga, o secretário de Estado, e falar, ah, a OSNCA tem nada de passar final de semana. Júbilo, que é o curidão. Toma 1 milhão, 2 milhões, aquilo para ver passar final de semana. Filha, vou desculpar uma expressão, para ver que você está de raiva. E Lídio, não botou sorte, Lídio veio até, secretário de Estado do Tesouro, bata produzir um documento, vou guardar, aquilo é pesado de bom. Porque amanhã, tempo no julgão. Mesmo cômica julgão, tempo no julgão. É na papel com toda sinceridade. Tempo na julgão. E Lídio Verde, tempo na julgão. Tempo na julgão. É na papel que tudo se convicção. Não quero ter nenhuma letra. Não quero ter nenhuma letra. Como se pensa nesse? A Osmo não tinha conversa. Vou não achar que o Leopoldo atacou. Não sei como ela mandou mensagem. Ela falou: eu vi que o Leopoldo ia atacar. Não quero atacar, não. A boca secretário de Estado. Nunca o ministro que está na baila tinha falado: Lídio, mimos carinheiro. O secretário de Estado, mimos carinheiro. Não quero ter nada. Porque eu gosto assim: cara, quem trabalha catanã. Ordem que está tirar dinheiro, sim, não. Para falar, não, esquece. Não. Dinheiro que está sair de uma forma legal. Que está sair de uma forma legal. Está sair ilegal. Ilegal. Mas, responsabilidade de ser do Ministério Público. Órgão que é advogado do Estado. Que tem a competência de fiscalizar. Mas, não. É o governo que realmente diz que entra. Só paga salário, paga salário. Nome-se infraestrutura novo. Projetos anunciados. Não de Palácio de Cultura que falaram na Cumbuda. E fazia só que placa e falaram, não dá bom terreno. Não deram. Quando que não sai de papel? Quando que não sai de papel?
Quando quer sair de papel, não apunta. Quando quer sair de papel, nunca é quando sair de papel. Governo e continuidade. Vou cumprir, vou parar a guerra, guerra. O Marcio Sogo Embalo, melhor aliado que tem de todos os tempos, Ibrahima Camara. Melhor conselheiro cabo que tem aqui presidência, e Cherninho. Cherno, pare. Pega Cherno com Dusmo, cabo largar. Cabo largar. Ah, não se vê. Não se vê perfeitamente o que tem, não se vê. Boche Cande nunca acabou amigo. Boche Cande nunca acabou amigo. E para vir de poder, só para ser bom amigo. Dia que eu perdi poder na Guiné-Bissau, não vai nada para Boche. Não para ver. O Marcio Sogo, vou purificar mal de qualquer maneira, mas se muito mandar falar isso, Boche Cande e acabou amigo. Boche Cande e acabou amigo. Para falar de como a PTG, como vai juntar aquela. Mas na cabeça de ninguém está aqui, o Marcio Sogo vai juntar com a PTG. PTG era da Boche Cande, ele era o Marcio Sogo em vitória. PTG! Allah! Amiga muçulmana, mas vou desculpar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. PTG na vai dar o Marcio Sogo vitória, PTG. Ah, não fala dele. Cada dia que são lamas, e PTG está na dama de força. Porque não olha, não se vê. Na Bissau, que está? Na papel a partir de capital de Bissau, ali na Plumba. Na papel a partir de Plumba. Na papel a partir de Plumba. Nada de segundo que tem. Que é que bom na segunda? Que é que o povo me recebe? Nunca podia acusar. Como é que o ministro do interior na Bimba está falando de como não dá autocarro para cada região? Sabendo ele que tem dono de empresa em Bimbissau e que está despachar carro? Como é que o ministro do interior não fala de como ele fica envergonhado? Um saco da luz 18 mil, um saco da luz 18 mil, 20 mil. Mas ele esqueceu de como ele é comerciante. E papel bagar. E falei, se a empresa disser, se filho que diretor-geral não compra cuco de caju, se Estado que põe dinheiro e não compra, onde é que o ministro do interior sai que dinheiro? Onde é que sai que dinheiro? Na cabeça de quem está aqui? E chega o momento, o presidente da República põe mão riba de mesa, põe mão na consciência, tira a bote, tira decreto, não tira a bote, exonerado. E que a política continua no governo, qualquer próprio em si, membro do governo, ataca o governo, e que também conselho de ministro. E que também. E que é possível. E que é possível. Nobre, para mim, tem manga de gente que me soubesse, e tem manga de gente que me soubesse. Para mim, e grave, esse grave, grave. Fala de um ministro do interior assim, de maneira. Vamos lá. Bom, tem que chamar o Dr. Boche Cande na política, porque informa na Nsibina. Normalmente, se vou a PTG de facto, informa partido, governo catena, estado catena, arroz catem, iago catem, escola catem, estrada catem, luz catem, saúde catem, normalmente unidade catem, e aquilo lá que põe a nós de facto, não tem de como nós tem que formar parte para não combater com tudo que é que a população na casa dele. Se deu de Deus. Arroz na bendito para 8 mil, 20 mil. Calque papel de governação, calque seu papel. População não chora com fome, não está permitindo gente na bendita o saco da rua. Boche Cande fala, calque papel de governação, calque papel de Boche Cande no governo. Mbunda. Calque papel de Boche Cande no governo. População não vive com fome, ele está ali. Mas hora que não sei, parte dinheiro na rua. Parte dinheiro para ver coisa ocular, que seguinte cada se preservar para segundo dia. De que o ministro não tem dinheiro para parte para dinheiro. Segundo ele, ainda fala talvez, como é que direto está fazendo, mas cada passo que o Boche Cande dá, ministro está na Targão, viva PTG, viva S, e que está fazendo sim, vou aprender que trabalho. Bom, mano, põe o Boche na decadência. Fome tem, mas ministro não parte dinheiro. Fome tem, ministro não parte dinheiro, ainda esbanjar ao público, está fazendo olho nu para dizer desonha. 5 segundos, para ver também nas redes sociais os seguintes. Que a OS, que acha que uma Boche é super na Guiné-Bissau. Mas a mim está para Boche é cá amigo do Marcio Sogo Embalo. Nunca. Boche é cá amigo do Marcio Sogo Embalo. Essa não é para viva vós. Não conte nome. 20 mil, com o mandato que ele tem. Se não ganha a eleição, nem a arroz próprio é preço que não hoje assim. E está em suma estado catena. Um saco de arroz 20 tal mil. Como a culpa de sustenta normalmente que família? A nós se não ganha a eleição não garantir. Presidente na seta anual, porque a nós governo e para baixo da presidente. E para baixo era com o presidente. Para baixo. Mas Bobi está o direito. A nós e PTG, conversa de Boche Cande, fala a nós e PTG. Se não ganha, não cala bem guerra com o presidente. Não vai ajudar o presidente. Mas no passado, e guerra com o primeiro-ministro. E guerra com o Marcio Sogo Embalo. Impedir o Marcio Sogo Embalo de fazer esse trabalho em prol da Guiné-Bissau. Impedir que lá.
impedir uma recebida malo de você trabalhar em prol de Guiné-Bissau. Na passada. É isso que você sabe. Na passada. E qual que é a sua opinião? Você acha que é que ajuda aquilo na passada? Gosto que não vim para mim ajudar aquilo? Qual que é a sua opinião sobre esse assunto? Qual que é a sua opinião? Qual que é a sua opinião sobre esse assunto? E que ajuda aquilo na passada? Gosto que não vim para mim ajudar aquilo? Na passada, que ajuda aquilo? Gosto que não vim para mim ajudar aquilo? Ah, sinceramente, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, qual que é a sua opinião sobre Bochakande? Na passada, que ajudou o Omar Sissoko, que é o primeiro-ministro. Gosto de ser o presidente e que ela vai guerra com aquilo. Ele vai para a guerra com aquilo. Gosto de ir ali que o presidente da República para a guerra com o primeiro-ministro. Então, se o governo está sendo assassinado, Bochakande, pelo amor de Deus, fala o presidente, demite o governo para o próprio então, você ir no governo. Porque é aquilo que está lá. Não vai. O presidente, normalmente, se tem a passagem de direito. E que Arruscana passa mais de 25 mil na Guiné-Bissau? Te deu ajuda. Arruscana bendito para o bom obedrito. Isso significa que se ele ser o primeiro-ministro, ou seja, se PTG que toma o poder, um saco da Arruscana passa 25 mil. Ou eles ela põe um saco da Arruscana 25 mil francos. Contraditório. De se fala próprio em si. O ministro do interior capudistanês. Ministro do interior de um país. E está sendo um ministro invisível, ninguém está olhando com ele. Ou está se pensando como é inflando tal. Mas que por ser um ministro do interior, vai fazer campanha na Senegal, Guiné-Conakry. Que lá cana acontece? Para que não vive o contexto atual? Que lá cana chega a acontecer? Vamos escutar. 8 mil, 20 mil, qual que é o papel de governação? Qual que é o papel? População não chora com fome, não está permitindo gente na bendição do saco dar os 20 mil com o mandato que ela tem. Alguém está andando no mundo para copiar que é bom, e aí já me nasce tempo. E compra caro, não atinge autocarro cada região, mínimo 4 carros, mínimo, que está levando o 100. Não tem que baixar aquele preço alto. Que a população nasce sofrer. Isso tudo faz parte normalmente do programa. Que faz agora, capi greve no nosso tempo, a nós como, a nós que não dirigimos o governo. Quem que não faz greve? Greve e para quê? Para que greve? Se o ministro do interior está no governo, para mim, como a gente diz que greve não acontece continuadamente. Minha irmãos, é grave. Mas se preciso, não usa a cabeça. Para não se ver, cara, que passos com o lugar, se não vê se progresso da terra, a gente tem que ter nossa guia, ter coragem. A mim, cada segundo, de mim e papo reto. Vou encontrar comigo na rua, ou vou chamar com aquele carro, que não tem dinheiro, mas para não papiar, não papiar. Gata daqui para o lugar. Se debate, está preparado. Para não papiar de vida política ativa nacional digna de São e de África e de mundo, para estar preparado para tal, qualquer que seja que está preparado, na rota ali assim, no mundo, definitivamente. Que não está preparado para tudo. E, minha irmã, para falar do Ministério de Educação, e tem uma rede que é instalada dentro do Ministério de Educação de Guiné-Bissau, no decreto a falsificar documentos, nesse caso, certificados. Alguém também vai comprar certificado para falar em concorrer para a bolsa. Mas outros, vou escutar uma expressão, sumê é burro, é burra. Está achando que o país que não dá bolsa é que está analisando documentos, que a bolsa vai para a entrega. Essas coisas muito tristes. Polícia Judiciária, esse bom papel é um prol de Guiné-Bissau para a vossa, assumir boa responsabilidade de ajudar a organizar a sociedade. Boa luta contra esse crime no Ministério de Educação para esse e tem que acabar definitivamente. Para acabar com os malfeitores. Existe uma rede de gente que está bem de bolsa dentro do Ministério de Educação. Não me esqueça que isso acaba para tudo correr direito. E, para falar sobre o Congresso do PRS, Alberto Nambeia e eleito mais novamente para terceiro mandato, uma vez que ele está doente, mais grave, onde outros não falar, Alberto Nambeia e defunto, Alberto e morto, e PRS elegido morto. Que lá, bom, um papel vai ano passado. Por mais que a minha gostar de alguém, cana deseja este mundo morto, para e política. A nós não tem que ser compreensível. Tudo que candidatos que concorrem na primária, ou seja, Congresso do PRS, que o PIR, Alberto que elegido, vou tentar mudar, porque futuramente nunca sabia o que é que pode bem acontecer, mas PRS tem uma crise interna lá e bom para ultrapassar. Congresso corre bem, graças a Deus, um belo trabalho de comissão organizadora, sobretudo para a parte de Orlando Mendes Viega, ministro de Recursos Naturais, que se equipa, que conduz esse congresso, parabéns para vós, e sempre nome estou paz e união na metade de renovadores. Nós estamos a falar de PRS, Partido da Renovação Social de Guiné-Bissau, e Alberto Nambeia, dona de saúde, boa sorte. Pensa na união
em termos de país, estabilidade, ou em termos de país não, mas sim de partido. Soma tudo índice que perdeu, fazer esse vídeo com uma voz tudo e um som, mas vou trabalhar em prol de PRS e não confusão. Por gentileza, esse é um apelo que nós fazemos a tudo de congressistas do PRS e tudo dirigentes do PRS, começando de A até Z. E parabéns para Mário Fambé, parabéns para Domingos Quadé, parabéns para Dionísio Cabi, e Domingos Quadé e Capassa, parabéns para Arthur Sanha, Camille, não pensava como é por ser o presidente. E parabéns a todos que participam do congresso do PRS, para Deus e abençoe-vos fortemente. Nome-se senso comum na PRS. Para falar de congresso do PAGC, problema quente dentro do Partido Africano Independência de Guiné-Cabo Verde, PAGC, sobretudo que a questão é especulada sobre o terceiro mandato do Domingos Simões Pereira, no deputado Zaché de Cumã, que lá é que a democracia, onde que tem de contradição, João Bernardo Vieira vai parar na rádio jovem de que e papel dessa declaração, mas... Coisa mais engraçada, João Bernardo revela um curso que ele próprio em si e alimenta durante anos e anos. Esse aqui é. João Bernardo Vieira fala de como, na PAG seguinte, está dando dinheiro para o meu papel, ele que é um porta de guindins. No passado, João Bernardo Vieira era o financiador de grupo inconformados, os perturbadores, João Bernardo Vieira, e era para financiador de aquilo, onde o outro segundo Barroso ia falar, não, ela fazia política, mas sim era de fim de Guiné-Bissau, que tempo, comandante sempre andava bem, tempo e melhor juiz. Ali a osso ele julga um por um, onde o outro acha de como tem que ser o candidato, é fronteiroso. Então vai direto, chama o nome, Lesbis. E me ser o presidente de Jacques, e não sou interessado, que o outro acha de como tem que continuar com o Dionísio, papai. Mas, enfim, a luta continua para o desenvolvimento de Guiné-Bissau e o PAG sempre não acompanha a situação de parto. E para falar, Otávio Lopes e um dos índices também que manifestou interesse de candidatar, isso é João Bernardo Veira e Arthur Silva também. Índices estão a falar, pela cabeça, a Papo, que sendo Arthur Gomes também por vir bem candidatar, mas que é que outros na especulação, sobretudo até data presente da Áustria, domingo, são os primeiros assim, cada candidatar e na acolher Arthur Gomes para candidata como presidente do PAGC. Para falar na desafio, ela lança um desafio a Otávio Lopes e João Bernardo Veira. Mista entrevista a voz para não papel só do PAGC, Partido Africano de Independência, Guiné e Cabo Verde. Na desafio, um desafio que ela lança. João Bernardo Veira, você está preparado? Otávio Lopes, você está preparado? Caso você esteja preparado, vou lançar, ou seja, vou chamar, vou mandar mensagem, estou na missão, a mim que não vai bom encontro, e cabos que não vem de encontro. Põe no papel de assunto. Põe no papel de assunto. Vou esperar, não vai mais para outro assunto, rapidamente, como eu vim tocar, Presidência da República, vou esperar Bibiago Badora. E para falar, a boca do que está na diáspora, sempre eu subi e estou preocupado com Iago com a Bibi, acabou de dúvida. Iago Badora, está num dos melhores Iago da África, e na concorrência para a melhor água do mundo também. Está cheio de magnésio e potássio, tudo. E para falar, acabo tendo dúvida. E água, se quer ter magnésio, que sabe beber, e está dando na dente própria. Mas, vou comprar água, água Badora. Se vou chegar aqui na emissão, acabo tendo dúvida. Vou comprar água Badora, vou beber. E água, como ele falou, tendo todo tipo de condições, e aprovado pelo Ministério da Saúde, e tudo, e melhor água. O Toya próprio no mercado interno, de que na concorrer que a água tem sido portuguesa, que estava na pena cova. Vou comprar a água Badora, vou beber. E ele também está a beber este tempo. E a água Badora, que sendo nem frescura, não dá valor a Kiki de nós. A nosso dia, a água Badora é vendida na Angola, é vendida na outros países. Parabéns ao grupo Badora, que se vende onde é que você está, mas não tem um prazer imenso de se vender que a fábrica fica e para com os empresários de Badora. Para uma visita à fábrica, para saber como é que está trabalhando. Parabéns. Vou pegar ainda só um gole de água, se o moleque brasileiro está falando, não continua no trabalho em prol do desenvolvimento de Guiné-Bissau, doa quem doer, mas sim compartilhe a transmissão na outra plataforma de rede social que você parte nela, se pode distribuir como não está na ar. E para falar, nós estamos trabalhando massivamente para poder tirar bote, para afastar bote candé de humor, se socorro e de nós. Bote candé de nós, bote camate, nunca é camate. Nunca é camate na luta que se socorre desde raiz. Bote é amigo do humano se socorre. Bote é gosta de se socorre. Bote é gosta de Brema Camara. És na papiada. Não luta, não continua. Só um momento.
E para falar, hoje o jovem Belmiro está na Fronda Rosto, não é, Caule? Jovem Belmiro está na Fronda Rosto. Jovem Belmiro está na Fronda Rosto, né? Belmiro, Juvinaldo e tudo, Maltas, de nova plateia, Suma Mano Praça, Sambite, que Santos cabia a partir de Bissau. Para falar, Beto, um fã da Sana Guiné-Bissau também. E demais outros camaradas, Seco Sumarém, que assiste, está na França, não é? Não volta na plateia, debate. Essa coisa não tem que limpar limpo, pus. PDG cada tira ali o bolo de sono. PDG cada tira ali o bolo de sono, cada tira ninguém sono. Escritor Marcelo Aradunga, a partir do estado de Goiás, a mim Leopoldo e Carimane. Mas sim, mantém apoio Maru na presidência da República, para vir em casa, apoiar a gente. Veja se é que a solução para nós. Nisso não come muito, não mate muito, com tudo, não cutula muito. Veja se não lhe sai do lado. Não luta não pecava. Pecava. Para mim, bata fica só história, para mim, luta, libertação. Mas PDG, cada tira de ninguém sono, sobretudo a mim. E Boche Kande, um coisa é certo, Boche Kande que se presidente. Problema Boche Kande que está matando a compo, está matando a dana. A mim, que realmente, se isso começa para o segundo mandato, mas que ela está dependendo dela. Se segundo mandato, tudo está dependendo desse comportamento. Pabia, se o governo mal, não jogou na urna, aquilo sem sombra de dúvida. E que tem que mandar, bem para mim, bem para mim. Não jogou direto, na urna, não jogou. Aquilo sem sombra de dúvida. Então, e cabe a Bobo com essa análise de fato. Não tem eu já, como eu podia falar, 2 anos de mandato. Vou fazer 2 anos, ou seja, você entra no 3º ano. Contar com uma boa entrada, daqui a pouco você entra na anos de bônus. Aquilo está falando bônus, porque quando termina o mandato. Tem para mim, tinha julgamento. Hã? Disse um bom legado que amanhã, vindo na tua palma, a hora que o filme vou pegar o microfone, vou falar, boa, fazer, esquece, Guindes não acredita. Vou anunciar o projeto do hospital, compondo. Por favor, não necessita, não precisa do hospital. Por favor, mas calor esqueci nunca como a melhor conselheira que eu tenho. E chama Tierno Bari, vulgo Tierninho. Pega Tierno com dos mãos. Tierno Iribó. Boche e Calibó. Pega Tierno com dos mãos. Tierninho Iribó. Boche e Calibó. Este é o papel, viva voz. Não é papel, viva voz. A mim, pede chegar na transono, nenhum. Não, nunca. Chegar na transono. Está preparado acima de qualquer um. Sem si próprio, sem ativistas, para mim debate comigo. Para mim debate, para não discutir Guiné-Bissau, para não discutir sociedade e tudo, sobretudo de corrupção. Mas não vou piar nunca provas. Não vou piar nunca provas. Então, e para falar, não vou falar de presidência da República, General Omar Sissoko embalou. Atenção, na remodelação dos comícios fazidos. Atenção, presidente, atenção. E que custa? Para ter paciência, não vai não chegar a eleição. A mim, na minha modesta opinião, e chega no momento de não sei, sim. Mas se não, não me sou no caminho, não instabilidade, instabilidade. Se você tirar ali, coste, problema com a disse. Então, disse algo, não chega a eleição. E acaba, e vai se entrar nessa casa. Daí, para nós, não pautar na democracia, tem que o povo cuide, para bailar. Essa que custa, que o presidente tem que pensar. Mas acabou entrando a falar remodelação para ver como vou falar de como a Boche Sena falou, esquece. Sobretudo, Bodissam, ministro de Obras Públicas, que ele está fazendo um bom trabalho. Para aqueles que têm noção de bairro, que é que vai interior, e tem estradas na sul, na norte, na leste, diz que tem um Tuga, assim que fica. Diz que o Tuga diz, nunca tem terra batida. Mas pelo menos o cuco de caiu na minha condição comprada. Para ir fazendo uma estrada de terra batida, para caminhões por dentro, ou carros normal, para comprar caju de índice. Por favor, a nós não me se pauta na democracia, não pediu não. Por favor, mesmo que não faça, perceba com cautela, a nono calibre onde eu sou no interesse pessoal. Não tem que olhar no interesse público, sobretudo estabilização de país. Porque guerra de políticos, quem está pagando? E pobre. Pobres que está pagando. Economia está parada, nada que está para. Pobres que está pagando. Enquanto que políticos também estão dinheiro no tesouro público. Não para, não pensa. Não de um caminho que não anda. Não para, não pensa. Não jube caminho que não anda, babia de amanhã. Não jube naquele coitado de meninos. E está dando pena! A mim também está banca.
menino está correndo para manhã fungulido e que tem de comer, menino que deve passar tempo mais na escola e cara passado. O Estado despreza a educação. Há um dia, papéis preferem comprar comida para comer, mas sim para pagar a escola para ser filho. Porque lá que seu futuro está. Cara, quem me se prepara o futuro desse filho? A mim, não dá para falar, não apoia o regime. Não dá para falar, não apoia o regime, mas está sentindo envergonhado para ver como a educação que tem, 100%, na sua totalidade. Que junta, com pessoas. Não apoia o regime, está sentindo envergonhado. Ora que a saúde cara funciona 100%. Tudo hora é greve, greve, greve. Não disse de primor na consciência. Dinheiro tem, repito, dinheiro tem. Quem está pagando imposto abundantemente no país? Dinheiro que está aplicado. Quem está disponível? Só na guerra, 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 guerra. Aquilo que está ajudando. Aquilo que está ajudando e que está ajudando. E tem políticos. E tem políticos. Diz que quem entra ali é que é um porta de Guiné-Bissau. Para fazer rápido, não sei. É assim que eu estou falando. Comer dinheiro. Mas não pensa no país. Esse é o meu papel, com tudo sinceridade. Não pode ser no país. Presidente da República, há pouco tem a faca de queijo para comandar o país nesse preciso momento. Para cortar a maneira como isto. Mas, pensa, a mim, e Camuro, a mim, que é sábio, nunca é jambacus, a mim, que é nada. Simples ser humano, um pensador, alguém que tem a refletir e de olho para o futuro e não para trás. Alguém que dá pensa e jube para diante e não para trás. Está à disposição de qualquer esclarecimento, qualquer facto comunista. Mas está preocupado com o segundo mandato. Se Bote Kandé falou de comenda do segundo mandato, o Marcos disse que enganou. A boa própria se buscando confundir a cabeça. Na cabeça de presidente da República, buscando confundir a cabeça. A os engana falar amanhã. Buma den que buia andei com ela. PRS que vinha apoiou, com outros partidos políticos que vinha apoiou, gente que apoiou, dá valor a esses, mesmo com o cara deles nada, falei-lhes obrigado, acabou de entrar puxa com eles. Distância de governo de Bote, porque está ficando claro, hora que Bote anda papiar, ainda menciona o nome do presidente. E está mostrando claramente, digo, mas presidente, matina acusa de PTG, suma que altos dirigentes em Madem estão a questionar. Na papel, o que está papel na Praça Pública de Missão? Eu estava lá, presidente da República está atrás do partido do Bote, mas é que foram de rosto. Ha! Não nos ocupa. Suma a mim, Leopoldo, não disse bem claro, minha posição bem clara. Dia que não se vira como presidente da República fazer parte do PTG, não rompe minha cooperação com ele. Yes! E não rompe, assim não quer acabar. Dia que se fosse atrás do PTG, de mim que não vou acabar. Não. O cara apoiou, o cara falou nem nada. Porque o PTG é a solução. A bom neste preciso momento, boca pode ser de A ou B, mas não tem que ser o presidente de todos os filhos de Guiné-Bissau. A mim, de mim, papo reto, cada segundo. Dia que se missão não vai entender a prova. Diz-se está para o presidente se atrás. Digo-se, papi, às vezes, e está para alguém refletir. E está para alguém refletir. Sinceramente, essas coisas tudo que pode fazer. Se o presidente Landa só viesse e pega a caneta e rubrica lá, eu escrevi fazer um decreto lá, tio, um 15 linhas, 10 ou 20 linhas, ou 10 linhas só, se rubrica lá só, bota sair a parte de nós, tiraram, pega que criou mais instabilidade, tiraram, pega bem causa do segundo mandato. Engano se uniu, né? A mês, e minha modesta opinião. Bom, de mim, ele fica ali. A mim, de mim, papo reto. Dia que a exibição do presidente está atrás do PTG, ou seja, ele faz parte de mim que eu vou acabar. Não tem nenhum público em conta disso. Retirei a confiança a uma instituição que eu embalo para a Biestra na PTG. Ponto final. Porque a mim é o gol. Nunca tem partido. Nem partido e Guiné-Bissau. Nada está pensando na Guiné-Bissau. O único partido com contra na Guiné-Bissau é o PAGC. Que é a minha posição. A mim é radical a PAGC. Não continua sendo radical para todo o tempo a PAGC. Essa me instituição bem claro. Para todo o boss, para que ninguém tenha dúvida dessa. E ali quem diz na liga, ligando ali, outros na falar ameaça, polícias na se buscam neste preciso momento. Então deixar bem claro, vou chegar na linha número. Claro. Vou chegar no Conselho Leopoldo. Se imiste, não faça direto o seguinte. É tudo que um papel fala, repete, não repetir detalhadamente. Cada retira nenhum vírgula. Nenhum vírgula cada retira.
Não vou ver tudo. É que eu preciso para falar com uma busca polícia para vir espancar. Mas não é isso bem claro. Polícias também. Para vir criar um exército lá. Ora com o papel dentro do Ministério do Interior, ora com o papel de PTG, está falando, ela prendeu. Atenção. Tenta ter que estar campo. Amém. Nunca está cobrando ninguém, nunca está entrando em água ninguém. Mas se alguém abusa de mim, hã? Não jura naquilo. Para Deus. Nunca não sofri para si não. Não jura naquilo. Polícias que estão mandando, polícias que estão mandando. Polícias que estão mandando, para mais pancadinhos, vou tomar muito cuidado. Aquilo é que é serviço. Vou chegar nesse caminho, se vai criticar, pensa aí na política, e vai sentar na casa. Mas enquanto ainda fazer política ativa, ainda criticar. Aquilo, qualquer que seja o indivíduo, buscando a política, vou criticar. Qualquer que seja o indivíduo, buscando a política, vou criticar. Basta buiar, vou criticar. Na mesma moeda. A mim não está cobrando ninguém mal. Não é para ver, ativista se pode, se bom homicídio, bom bem, bom cobrar mal. Para ver, há um dia, outros, fica tudo. Mas alguns acham de como, se cobra mal, que está cobrando, alguém não perde moral. A mim eu vou blindar na pequena. Cobra mal. Se não cobrar na própria, não está contente. Se bom homicídio, bom cobrar mal, maneco bom homicídio. Bom cobrar mal, maneco bom homicídio. Não dá voz carta branca. Bom cobrar mal, maneco a voz bom homicídio. Militantes de PTG. Com o de A até Z, se bom me se manda ordem, vou cobrar Leopoldo, vou cobrar Leopoldo, vou cobrar Leopoldo. Amém? Na papel publicamente. E criar um exército lá, ordem para o papel de PTG, polícia de C, busca. Para localizar, para falar, era pega. Mas atenção, Bodissa. Bodissa cria ódio. Se você quer que me se criticar, pensa aí na política. E se uma decisão que me se criticar, pensa aí na política. Se não não vem a camisa criticar, pensa aí na política. Se branco a câmera a camisa criar, pensa aí na política. Se quem camisa vai criticar, pensa aí na política. E vai sentar na casa. Se lá vamos, ninguém quer criticar. Mas também me se disse ali, antes de isso ainda, um homem como a Jomaf faz parte do PDG. A minha mão tem a Jomaf. Dr. José Mário Vaz, ex-presidente da República. Ex-presidente da República. Se vou fazer parte do PTG, novo capítulo de guerra que não é abrir na praça pública de Bissau. E na ser o Leopoldo Gujomaf, todo dia, que ele não vai na bocaça, tampo de castelar que não pega um batatoca. Porque é que é possível, gente de guerra, tchupa! Aos polícias serem presidente, sinta na bocaça, boca na boca. Se o capo lhe fala, gente, obrigado, sinta na casa, boca na boca. Mas não jugi também, não jugi. Dr. José Mário Vaz, Gujomaf, vou ter que vir ao público, vou contar gente como eu faço parte do PTG. Gente na papel, gente na papel. Amanhã abre um novo capítulo de guerra contra Jomaf. Se buscar lá, só um civil, a minha área que está escapando. Não está na missão, não está na procura civil. Não está na procura civil. Não vai visitar o Edias Abucasa. Não está se humano recebendo ou não. Mas tanto faz. A mim, na baila. A mim, na baila. Não disse bem claro. E alguém manda mensagem de como a polícia está buscando. A minha polícia está buscando. Se o homem não passa na miséria interior, gosto, não vai enfermar nada. Não grita, não fala a bolsa dele. Ou se não, está em frente de cor de bote, ali na chapa, ali. Para vender que mora para definir, para ter que casa na compor. E mora lá na chapa lá. Não vai enfermar, não fala ministro bote, ali. Bem, quer que o papel fale, não repetir. A minha papel é segundo. Comandante, cada segundo rosto, está de rosto. Para possível comer, ia me. O cara vai ficar lá. Embora que bora entrar na pele falsa para cobrar mal, mas me importa. Não deseja a bolsa, saúde e felicidade. A luta continua. Tempo e melhor juiz. Tempo na julga tudo e todos. Tudo o que cada quem passa ali na Guiné-Bissau, tempo na julga. Não conta não luta. É prol de Guiné-Bissau. A nós, é que de nós. Mas para falar com uma ministra que não falando com ele, é caro, ele é da arroz. Pelo amor de Deus. Vou dizer, a nós, não nos preocupamos com a Guiné-Bissau. Ora que alguém cansa, vai sentar nesse caso. Porque é Guiné-Bissau, não juntar a nós tudo. Não tem que lutar dia e noite. É terra e de nós. Mas Bob, só música, por favor, Bob, música. É música que está chamando atenção, tio. Está chamando atenção, tio. É música que está chamando atenção. Suma está aí na reta final. Polícias do Ministério do Interior, manda vos um forte abraço, como era buscando. Acabou de esquecer uma Leopoldo Militar. Leopoldo Militar. Nem que está cobrando ninguém, mas alguém abusa na minha. Ah, não quero sofrer para esse nome. Não ouvi música. Gana ameaça ninguém, não é para pena. Gana ameaça ninguém. Porque a gente tem problema de compreender nem a Guiné-Bissau, sobretudo nem a Guiné-Bissau. A gente tem dificuldade de compreender. Boa ouvir música, não sair na reta final.
Para falar brevemente, não retomar também o espaço de debate juvenil, nós lá não pude preparar, Belmiro pude preparar, Mano Praça a partir dos Estados Unidos da América, para falar Beto Infante de Sena Bissau, ele entra, Sambi de Sena Bissau também, Seco Sumaré na Portugal, e Malam Mendes na Portugal, e todo mundo que está conosco, para falar, não retomar o debate. Brevemente, não anuncia a voz, a partir do meu Facebook, para todo mundo preparar, a luta continua, não cana medo de ninguém, não cana medo de ninguém. Vamos lá. Para não poder entender, companheiro, vou falar é sua seta, o Messias é sua mão, tudo por sua face, pavor, sem pavor, sem obrigada. Vou falar é sua seta, o Messias é sua mão, tudo por sua face, pavor. Sim, pago, sim, obrigada. Mas contra mim me pipe na lama, sabia de bom. Contra a bonita maçã, babo, põe na pito. Vou falar eu com a fé. A boca toda fala de piscuma. A mim montros. A boca toda fala de piscuma. A mim ladrão. A minha ex, a minha quila, a minha só, a minha quila. Tudo nome mocha, tudo nome mocha, se caducha, a minha quinesora, na outro mundo. Se caducha, a minha quinesora, na outro mundo. Sim, pago, sim, obrigada.